Olá para você, amantes do futsal, grande abraço, estamos chegando com imagens ao vivo do ginásio Aicim Tocantins em Cuiabá, Mato Grosso, onde daqui a pouquinho tem o jogo da volta pela Copa do Brasil, vale vaga para a próxima fase da Copa do Brasil. Você ligado comigo nas emoções do futsal, sejam todos bem-vindos, né? Um grande abraço do garotinho bom de bola, é a Federação Mato Grossense de Futebol na transmissão com você. Federação Mato Grossense de Futebol e também juntamente com você a Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Grande abraço, sejam todos bem-vindos, juntamente na parceria com a CBFS, na emoção do futsal para você. Daqui a pouquinho, portanto, bola vai estar rolando, é o corre da bola pesada, futsal feminino, Copa do Brasil, que vale vaga para a fase seguinte, né? APEC versus a equipe do Operário, a equipe do APEC, representante de Mato Grosso na competição, enfrentando o time do Pezão Operário, que é lá de Mato Grosso do Sul. Ambas as equipes já com a relação completa das equipes para a partida, que você vai acompanhar com a voz do garotinho, né? Tá aí com seu uniforme preto e branco, a equipe do Pezão Operário, foi ali naquela última corrente de oração, a equipe do APEC, representante mato-grossense, vem ali para a sua última corrente de oração. Então sejam todos bem-vindos em nossas plataformas. Daqui a pouquinho, no Domingão Maravilhoso, hoje 26 de setembro, é amanhã de Copa do Brasil, né? A temperatura muito quente na capital mato-grossense, mas faz parte aqui na cultura de Mato Grosso, né? O calor realmente bastante quente aqui em Cuiabá, Mato Grosso. Participe da nossa transmissão, mande a sua mensagem. Daqui a pouquinho, certamente, a gente vai começar a ler as mensagens que vão chegando pra gente, né? Grande abraço, então, torcedor, vem comigo, ligado na festa do esporte, na festa do futsal. Daqui a pouquinho nós teremos aí o protocolo da entrada das equipes e eu vou trazer também para você daqui a pouquinho a relação completa, tanto da equipe do APEC como também do Pezão Operário. É o jogo que você vai acompanhar aqui em nossas plataformas. Eu aproveito para convidar você para estar compartilhando aí a nossa transmissão, compartilhe, mande para o seu amigo. Alô, você de Mato Grosso do Sul, vai torcer para o Operário, claro, né? Alô, você de Mato Grosso, vai torcer para a equipe do APEC, certamente, e você do restante do Brasil vai torcer por melhor futsal. É futsal feminino, é manhã de Copa do Brasil, ginásio Aicim Tocantins em Cuiabá, ginásio que foi aí inaugurado no ano de 2007, e a expectativa é que tenhamos um grande jogo na manhã de hoje. São dois jogos aqui no ginásio Aicim Tocantins em Cuiabá. Daqui a pouquinho, na primeira partida, tem a equipe do APEC enfrentando a equipe do Operário. E aí, na sequência, tem mais um jogo para você. Daqui a pouco, na sequência, tem o Grupo Santos, representante local, também representante de Mato Grosso, enfrentando o time do CERC, que também é lá de Mato Grosso do Sul. Aproveitando a sua audiência, hoje também tem a decisão da Copa Mato Grosso, X10 Futsal enfrentando Santa Rita do Trivelato. Daí vai sair o representante de Mato Grosso na Copa Centro-Oeste de Futsal. Aí o protocolo, a entrada oficial das equipes. E daqui a pouco a bola vai rolar, o corre da bola pesada. Vamos aí ao protocolo oficial, a bandeira do Brasil, a bandeira de Mato Grosso também sendo estendida ali. Hino Nacional Brasileiro.
Beleza, tá aí a execução do hino nacional brasileiro e a partir de agora emoções do futsal para você. APEC versus Operário, Pezão Operário, representante de Mato Grosso do Sul. Vem comigo nessa, eu trago para você a relação da equipe do APEC. O APEC que vem com aí com a número 2, a Tatiele, 3 é a Danitiele, número 4 para a Aline, 8 Layara, 9 Esther, 12 para a Jaqueline, 13 para a Mariana, 14 a Natiele, 15 para a Kelly e a número 16 é a Caroline, ou Caroline, né? Esse é o time do técnico Cristiano Paiva. A equipe do Pezão Operário também prontinho. Aí com Japa, a goleira número 1, 2 para Pacheco, 4 Keila, Janaína, número meia dúzia, 8 para Raíssa, 10 Daniele, 14 para Júlia, Rezende, número 24, aí tem 26 para Gabi, 94 para Tiele. Esse é o time do técnico Pororoca, é o jogo que você vai acompanhar. Tá aí pousando para a fotografia oficial, que vai estar estampado certamente nas plataformas, tanto da Federação como da CBFS, e também, claro, né, nos clubes que aqui estão participando deste evento maravilhoso, é a Copa do Brasil de Futsal. CBFS, Confederação Brasileira de Futsal, e juntamente na parceria com a FMFS, transmitindo para você esse jogo que você vai acompanhar com a voz do garotinho. Tá aí, portanto, vai rolar a bola neste primeiro tempo, são 40 minutos de muito futsal. Daqui a pouco eu trago para você a arbitragem. Vai autorizar, vai começar o jogo, né? Rapidinho a arbitragem para você. Maurílio Paulino Malheiros é o árbitro principal. Cristiana Pereira, a segunda arbitragem. Terceiro árbitro, a Franciele Estevão da Silva. Anotador é a Pamela Auxiliadora. Vai começar aí a festa. Autoriza, a bola rola, começa para você. As emoções do futsal direto no ginásio, aí Cinto Cantins em Cuiabá, bola rolando. É o corre da bola pesada a partir de agora para você. Compartilha a nossa transmissão. Vamos juntos fazer o futsal cada vez mais forte. Aí o time do Operário trabalha bem para o jogo ali, a camisa número 10, estava ali a Daniele. Tenta abertura de jogada, vai lá pelo lado esquerdo da quadra. Aí trabalhando, troca figurinhas ali o time do Operário. Aí de um lado para o outro vem para receber essa bola. Vem para o jogo o time do Operário. Aí trabalhando na jogada. Recuperação, vem ali o time do APEC. Atuar, aí o time do APEC vai para o jogo. E a bola vai ser perdida, já tem jogadora caída ao solo. Hoje tem decisão, hoje tem Copa Mato Grosso de Futsal às 17 horas. Aqui nas nossas plataformas da FMFS, a Federação Mato Grossense de Futsal vai transmitir para você, sem dúvida nenhuma, um grande jogo. Hoje entre X10 Futsal e a equipe de Santa Rita do Trivelato. Você vai acompanhar com a gente. Começo de partida, 0-0 é o placar do jogo. Arbitragem, ali o jogo está parado, agora sim vai mais uma vez ali para reposição de bola, vai trabalhando o time do APEC. Ali com a jogadora Layara, a camisa 8 vem para o domínio, já trabalha ali na quadra lado esquerdo, tenta a jogada ali a Esther, toca por último na bola ali a jogadora da equipe do Operário, a bola se perde e vai pela linha de lado. Tenta sair para o jogo ali o time do APEC, a bola vai se perdendo pela linha de lateral, somente o arremesso a favor da equipe do Operário. Vem para a cobrança ali a camisa meia dúzia, Janaína. Trabalha essa bola, vai lá com a Pacheco. Pacheco faz o domínio, trabalha pela ala esquerda. Recebe de volta ali a Pacheco. Vai trabalhando. Tudo isso na quadra de defesa. Janaína tentou, quase que a Aline recupera essa bola. Acha bem mais uma vez aqui a Daniele. Tentou por cobertura, a bola vai para fora. Pela linha de fundo, a bola subiu, foi para fora, linha de fundo, tentando. Quase que assusta ali a Tatiele. Aí a goleira Tatiele já trabalha essa bola. Vem pro jogo com a Esther. Tentou enfiada de bola, vem a marcação da equipe do Operário. 0-0, o começo da partida, o começo é Copa do Brasil, futsal feminino.
Uma manhã super especial para o futsal feminino. É o corre da bola pesada, as meninas fazendo o melhor do futsal para você. Vale lembrar que isso é o jogo da volta entre essas duas equipes. Daqui a pouco eu trago para você todos os detalhes de como foi o jogo da ida lá em Mato Grosso do Sul. Trabalha mais uma vez ali o time do APEC. Tenta, foi pro chão ali a Esther. Fica sentindo a camisa número 9 da equipe do APEC. Ela foi pro chão, sente ali mais a queda, né, do que a própria pancada. Mas já tá de pé, já se levantou, tá tudo certo com ela. A Liri já trabalha essa bola mais uma vez o time do APEC. É o começo da partida, o melhor do futsal para você. Aline. Vem o time do APEC tentando sair para o jogo ali com a Layara. Tentou ali o passe, a marcação em cima da Layara. A bola vai pela linha de lateral. Mais um arremesso que favorece a equipe do APEC. Daqui a pouco tem mais um jogo para você às 11 horas da manhã, no horário de Mato Grosso. A bola vai enrolar para mais um jogo. Mais uma vez a equipe do Grupo Santos vai fazer aí o jogo, né? Diante do seu adversário, que é a equipe do CERC, lá de Mato Grosso do Sul. É na sequência, às 11 horas da manhã, e você vai acompanhar tudo na plataforma da Federação Mato Grossense de Futsal. Aí vem o chute. Vem o corte ali preciso da defesa da equipe do Operário. A bola vai mais uma vez sair do time da PEC. Na jogada boa, vai bater para o gol. Bateu em cima da marcação. Chute da Esther. A Esther bateu a bola na marcação, na defesa ali do time do Operário. Afasta essa bola. Primeira boa chegada da equipe do APEC. Vem comigo nessa, amigo torcedor. Você ligado comigo nas emoções do futsal. Sejam todos bem-vindos em nossas plataformas. Trabalharia Manu. Olha, saiu ali na zona de perigo, a bola vai pela linha de lado. E arremesso que favorece mais uma vez a equipe do APEC. 0-0 é o placar do jogo. Compartilhe a nossa transmissão. Participe da nossa transmissão também. Olha só, hoje eu vou abrir um leque para você. Mande a sua mensagem no 65 99 351 8444. E eu vou, com certeza, também trazer os detalhes para você da sua mensagem, né? Pode ser em áudio também. Aí vai pro jogo, Manu. Lá vem o time do Operário. Manu ajeitou. Recebe, vem pro jogo ali o time do Operário. Vem o chute, bateu ali a Gabi. Bola falta pra equipe do Operário. Lá vem o time do Pezão Operário. Trabalhando. Olha ali, que assistência boa, vem para a defesa Tatiele. Bem ali a goleira do APEC para praticar a defesa. Tirou de qualquer maneira, Pacheco que bateu essa bola, olha ali, sobra quase o gol da equipe do Operário. Vem na resposta o APEC, tentando a marcação forte. Tão forte que veio a falta. Falta cometida pela equipe do Operário. É uma ótima chance, vai ter a equipe do APEC. Vem comigo nessa, amigo torcedor, você amante do futsal, sejam todos bem-vindos. Só está começando, hoje é futsal praticamente o dia todo. Hoje tem a decisão da Copa Mato Grosso de Futsal e você vai estar ligado comigo. Hoje a partir das 17 horas, X10 Futsal enfrentando o time de Santa Rita do Trivelato. Jogo que vale vaga para Taça Centro-Oeste, o representante de Mato Grosso na Copa Centro-Oeste de Futsal. Olha o chute. Vem para a defesa ali a Japa. Vem mais uma vez para o jogo, vai em linha, é canto. É mais um escanteio que favorece a equipe do APEC. Já cobrou. É a marcação, o Operário tem que se virar por ali com a Manu. É, a Manu tentou tirar, foi pressionada e por pouco não chega o gol a equipe do APEC.
Alô, Roberto Marques, grande abraço para você, tá aqui, tá assistindo a nossa transmissão. Antônio Elias também, obrigado pelo carinho. Alô, Rosângela Marega. Olha ali, ó, Manu fez o cruzamento, vem a zaga tirando. A Casey também tá por aqui. Tá ligado comigo na emoção do futsal. Alô, Gabriel Santos, tá ligado. Muita gente participando. Olha o chute, lá vem o Operário. A bola foi para fora. São as emoções do futsal. Aqui você não perde um detalhe sequer. 11 horas tem mais futsal. Estamos apenas no primeiro tempo da partida. É apenas o começo do jogo. Tem muito futsal para rolar. No futsal as coisas são diferentes, né? Um segundo no futsal é tempo demais. Manu ajeita, olha o Operário chegando. Chutou e a bola foi para fora. A Gabi ajeitou, a Manu encheu o pé e a bola foi para fora. Continua 0-0 no placar do jogo. 15 equipes disputando a Copa do Brasil. Semana passada a equipe do Pezão Operário enfrentou a equipe do APEC lá em Mato Grosso do Sul. E lá terminou empatada em 3-3 o jogo. A equipe do APEC chegou a abrir 3-0 por lá, né? Teve expulsão de um lado, expulsão do outro. E aí foi pro goleiro Linha, a equipe do Operário. E conseguiu empate na semana passada. Continua 0-0 por aqui. Vai trabalhando mais uma vez ali na saída de bola, mais uma vez pela direita. A equipe do APEC vai ser pressionado ali a marcação. Vai ter que se virar por ali a Esther. Tirou ali a Esther, foi pressionada pela Gabi. Lateral a favor mais uma vez da equipe do Operário. Vem pra cobrança ali a Gabi. Já trabalha. Daniele. Toque de bola. Fez o pivô. Bola rolada mais atrás mais uma vez. Vem pro domínio a Daniele. Abertura de jogada pra Raíssa. Daniele. Trabalhou, limpou ali, saiu a goleira, olha a sobra. Chega tirando mais uma vez a defesa da equipe do APEC. Vai para cima o time do Operário e vai tentando. Ginásio Aicim Tocantins em Cuiabá, Mato Grosso. É a Copa do Brasil de futsal feminino. Você ligado comigo nas emoções. FMFS, Federação Mato Grossense de Futsal. Uma paixão que transforma. Falei Mato Grosso do Sul, manda um abraço a todo o pessoal lá de Dourados, Mato Grosso do Sul. Nós estivemos lá na Taça Brasil de futsal, né? Adulto, masculino. Uma recepção realmente muito bacana, muito legal lá em Dourados, Mato Grosso do Sul. Alô, Hélio Lima, conhecedor do futsal, grande Hélio Lima. Sabe tudo e um pouco mais de futsal, Hélio Lima. Dando grande suporte pra gente lá em Dourados, Mato Grosso do Sul. Alô, Júnior. Gil Bosque também está sempre comigo nas emoções do futsal. Bola saiu pela linha de lado. Mais um lateral que favorece a linha, favorece a equipe do APEC. Saiu jogando errado. Olha ali, sobra o chute! Na bobeira da saída de bola da equipe do APEC. Dominou, recebeu a bola ali a Gabi. E fuzilou o barbante do gol da Tatiele. Gabi, camisa 26. Abre o placar para a equipe do Pezão Operário. Faz 1-0 no primeiro tempo. Está aberto o placar do jogo. 1 para a equipe do Operário, 0 para o time do APEC. Vai ser legal demais esse domingo de futsal. Vai ser legal, vai ser bacana demais. É uma satisfação, um prazer enorme ter vocês com a gente aqui na nossa transmissão.
Aí o Operário, que vai vencendo o jogo por 1-0. Tenta a jogada mais uma vez ali o time do APEC. A bola vai, não sai para a lateral, vem para o domínio ali a Júlia. Trabalha, Gabi. Abertura de jogada, trabalha pela ala esquerda. Aí no toque de bola, vai envolvendo, só que agora se atrapalhou ali a Gabi. Confederação Brasileira de Futsal. Nas emoções da Copa do Brasil, olha ali, olha o Operário do travessão, sensacional! Espetacular, que pedrada da Keila! Sensacional, a Keila encheu o pé, a bola beijou o travessão ali da Tatiele, quase o segundo gol da equipe do Operário. Que pancada da Keila, rapaz! Sensacional o chute. Foi pra tentar a defesa ali a Tatiele. Não sei se ela vai no gol, não sei não. Se dava pra ela. Quase que a equipe do Penário faz o segundo. Jogo parado neste momento. Agora sim, lateral. É, na verdade é falta. Vem o chute, a bola pra fora. Alô, você ligado comigo nas nossas plataformas, compartilhe a nossa transmissão. Amante do futsal, seja bem-vindo. Ah, por aqui está participando, alô, Messias Alves. Está ligado comigo na festa, valeu, torcendo para a equipe do Operário. Um abraço também ao Gabriel Santos, está ligado com a gente. Nas emoções, show do futsal, as emoções que rola no corre da bola pesada. Vem mais uma vez o time do Operário. Aí chutou para fora. Bola pela linha de fundo na finalização da Júlia. Vai pro gol ali. Vai trocar. Vai ali a Dani Tiele. Vai pro gol a goleira, camisa 3. Saiu ali a Tatiele. A goleira titular do momento. Deu a vaga ali para Dani Tiele. 1-0 é o placar do jogo. 1-0. Aí o time do Pezão, Operário, trabalha com a Júlia. Zona de perigo, tenta tirar dali. Recuperação. Olha ali o APEC tentando, mas a arbitragem parou. Levantou um pouquinho demais a perna ali no entendimento da arbitragem. A Caroline e o árbitro em cima da jogada parou. Marcou a falta. Aí o Operário tentou a jogada, foi forte. Assistência lá para a Tiele. A bola passa e vai para fora. Apenas reposição de bola para a goleira, a Dani Tiele. Semana passada foi 3-3, galera. Nada decidido, nada definido ainda. No futsal as coisas acontecem muito rápido. Então não tem nada definido, não tem nada decidido. Alô, Júnior Vicentini. Lá em Mato Grosso do Sul também ligado na gente. Grande Júnior Vicentini. Jogou muita bola, jogou muito futsal, né? Principalmente na Itália, né? Ô, Júnior, grande abraço pra você. E mais uma vez o time do Operário trabalhando com a Keila. Fez o passe. Boa jogada, olha ali. A Keila está livre de marcação aqui no centro. Vem o Operário. Vai bater para o gol. Bateu. Vem para a defesa a Dani Tiele. A Dani Tiele fez a defesa. Depois tentou sair jogando com a Aline. Alguém faltou ensaio na semana. A bola vai direto pela linha de lado. Tem jogada combinada. Keila. Aí a Keila mais uma vez trabalhou. Tenta. Olha o chute, a batida para fora. Raíssa bateu para fora. Aí tem um pedido tempo técnico. As meninas da equipe do APEC vêm para conversar com o treinador. Vai para acertar os detalhes ali o Cristiano Paiva. Né, o técnico já vai mostrando ali a prancheta para as meninas para acertar os detalhes. 1-0 é o placar do jogo. Agradecendo mais uma vez a você pela audiência, né? A galera sempre participando. Como é bom ter a galera com a gente. Um abraço. Aí a tá parabenizando aqui o futsal feminino pela garra, perseverança e também a dedicação, né?
Grande. Quem tá ligado comigo é a Ana Maria Dias, sempre aí torcendo para a equipe do APEC. Um abraço ao Thiago Lima, também tá por aqui. Vamos Galo. A Conceição Aparecida dos Santos também tá por aqui torcendo para a equipe do Operário. Muita gente ligado com a gente em nossas plataformas. Sejam todos bem-vindos na festa do esporte, na festa do futsal. Sejam todos bem-vindos. Grande abraço de coração mesmo. Vale lembrar que hoje, logo mais à noite, às 17 horas, final da tarde, início da noite, aqui mesmo no ginásio Aicinho Tocantins, tem a decisão da Copa MT de futsal masculino adulto, né? Daqui vai sair o representante mato-grossense na Copa Centro-Oeste de futsal hoje à tarde. A competição, que começou na sexta-feira, e contou com a participação de 3 equipes, né? A equipe do FSD Nossa Senhora do Livramento, que ficou pelo caminho, a equipe de Santa Rita do Trivelato e também o X10 Futsal. Essas equipes fizeram aí, elas jogaram na primeira fase entre si, né, uma contra a outra, e aí as duas melhores na fase anterior acabaram se classificando para a decisão de logo mais hoje, a partir das 17 horas, aqui no ginásio Aicinho Tocantins. Eu já faço o convite para você, tá ligado comigo hoje, logo mais. Vem mais uma vez para o jogo o time do Operário. Passa o pé por cima da bola, vai para o jogo o time do Operário. Vai ficando com uma vaga próxima fase. Pacheco fez o passe. Vai trabalhando. Recebe mais uma vez ali a Pacheco, a camisa número 2. Trabalha essa bola pelo lado esquerdo. Pacheco de novo, recebeu, desta vez errou o passe. Recuperação da equipe do APEC. Bola sai pela linha de lado. Tentou ali a Natiele, a jogada, a bola vai no desvio. Ainda toca por último na jogadora Natiele, camisa 14 da equipe do APEC. Somente o lateral a favor mais uma vez da equipe do Operário. Daqui a pouco, às 11 horas da manhã, também tem mais Copa do Brasil. Tem mais futsal feminino. Você vai estar ligado comigo hoje, logo mais, às 11 horas da manhã. Faço o convite já para você. Daqui a pouco, na sequência, tem a equipe do Grupo Santos enfrentando o time do CERC. Grupo Santos, representante de Mato Grosso. E a equipe do CERC, representante de Mato Grosso do Sul, né? O Grupo Santos foi a campeã da última edição da MT Cup e tá forte para a partida. Você vai estar ligado comigo nesse jogo, nessa partida, logo mais. LMA Eventos Esportivos, um abraço aí para o nosso competente Luiz Almeida e também ao Márcio Andrade, ligados com a gente. É o nosso timaço completo para informar você sobre o melhor do futsal. Aí vem mais uma vez o time do Operário, vem a Janaína. Trabalha essa bola lá pela ala esquerda, fez o pivô ali trabalhando. Olha a jogada no travessão! O Operário, quando chega no toque de bola, vai envolvendo. E mais uma vez a bola no travessão, é a segunda bola já no travessão da equipe do APEC. A segunda bola ali, né, no APEC, registrando a presença aí do nosso presidente, né, tá por aqui, tá ligado com a gente. FMFS, Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Vem no toque de bola mais uma vez, olha ali, tentou a Esther. Bola desviada no meio do caminho, a bola sai. Vai pela linha de lateral, linha de fundo, na verdade, escanteio. Alô, Rodrigo Verão, tá por aqui, tá ligado. Aí o chute, a batida, a bola vai desviada. Lateral que favorece mais uma vez o time do APEC. Vai perdendo o jogo pelo placar de 1-0. Olha o chute! Aí a Japa não quis nem saber, né? Deu um tapinha nela, jogou pelo alto. Mais um canto, bola para a equipe do APEC. A bola rolada. Esther
Tenta a jogada individual ali, Esther se atrapalhou, perdeu. O Operário recupera, vai vencendo o jogo o time do Operário, 1-0, gol da Gabi. Estamos no primeiro tempo da partida. Tem muito jogo ainda nesse primeiro tempo. Não faz o domínio, se atrapalhou ali a Janaína. A bola vai pela linha de lateral. Aí o time da PEC tentou sair para o jogo, a bola vai se perdendo pela linha de lateral. Pede desculpas ali a camisa número 8, a Layara. A bola só para a lateral, mais um arremesso que favorece o time do Pezão Operário. Vai ficando com a vaga o time do Pezão Operário. Vai trabalhando mais uma vez aqui com a Manu. Deu um tapa nela. Trabalha. Manu. O passe da Manu não foi legal, a bola vai se perdendo pela linha de lado. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Você ainda não compartilhou a nossa transmissão? Compartilhe. Vamos juntos fazer o futsal cada vez mais forte. Olha o Operário, Pacheco. Ajeitou, linda jogada, lá vem a Manu. No toque de bola veio o chute em cima da marcação. A Daniele chutou, a bola vai em cima da marcação, lateral a favor da equipe do Operário. Pacheco fez o pivô, bola rolada, o chute para fora. Pela linha de fundo na finalização da Daniele. Aí a goleira Daniele tenta a ligação direta no ataque. Aí para o jogo vai trabalhando mais uma vez, vai tentando encontrar o caminho do gol do empate. O time do APEC vai perdendo o jogo e tenta buscar o empate no primeiro tempo. Manu. Aí o Operário lá na quadra de defesa. Manu se atrapalhou, quase que entregaram ali. Essa bola seria uma bola perigosa. Aline. No toque de bola. Mais uma vez ali o time do APEC. Vai trabalhando. A Lili recebeu. Fez o passe. Natiele tentou a enfiada de bola. Tentava buscar mais uma vez a jogadora Aline. Bola foi desviada e vai para fora. Aí alguém não entendeu o recado. A bola vai se perdendo mais uma vez pela linha de lateral. Mais um arremesso a favor da equipe do Operário. Você ligado comigo nas emoções do futsal. Vamos que vamos, torcedor, você ligado comigo em nossas plataformas. Olha, quase que o time do APEC consegue o empate. A bola volta, resposta. Vem mais uma vez para o jogo o time do Operário. Vai trabalhando, olha o chute em cima da marcação. A Layara meteu a testa nela, meteu a cabeça na bola. Seria um bom ataque do time do Operário. Se complicou na saída. Olha ali, vem a Gabi tentando a marcação. Vem a Mariana para fazer o corte. Recuperação ali da Mariana. Reclama de falta ali os torcedores da equipe do APEC. Continua 1-0. Vem comigo nessa, amigo torcedor, amante do futsal. Você ligado comigo, é só o primeiro tempo. É manhã de Copa do Brasil. Keila. Trabalha com a Gabi. Aí no toque de bola mais uma vez o time do Operário. Gabi aqui pela ala direita. Trabalha nessa bola, tentou a enfiada de bola ali para Júlia. Júlia vem para o domínio de bola, tenta encarar. Passou a Júlia, ela fez o cruzamento, a bola passou. A Dani Tiele até foi nela ali, a goleira. A bola passou e foi para fora pela linha de lateral. Aí a Danitielli. A goleira trabalha mais uma vez. Vem para o jogo ali a Jaqueline. Toque de bola. Trabalha mais uma vez ali com a jogadora Lili. Vem para o jogo ali a Natielli. Tocou. Marcação aperta. Chega ali a Gabi.
Reclama de falta mais uma vez ali o time do APEC. Foi pro chão ali a camisa número 12, a Jaqueline. Até agora ela tá sentindo ali a jogadora da equipe do APEC, a número 12, a Jaqueline. Arbitragem para e mais um lance a favor da equipe do APEC. Vai para a cobrança ali do canto, bola. Escanteio já cobrado. Bola para Aline. Mais atrás, Jaqueline. Marcação para cima dela, a bola vai se perde pela linha de lado. É mais um arremesso lateral que favorece o time do APEC. Continua perdendo o jogo, 1-0, placar, gol da Gabi. Se você não viu, daqui a pouco você vai rever o gol, né? Se você não viu, você vai ver o gol. Se você já viu, vai rever o gol único da partida até o momento. Estamos no primeiro tempo da partida. Pouco mais de 3 minutos para terminar o primeiro tempo. Enfiada de bola, vem a marcação, recuperação mais uma vez ali da equipe do APEC. Aline já trabalha ali com a Natiele. Aline. Jaqueline. Aí no toque de bola mais uma vez ali o time do APEC. Tentando. Marcação precisa ali da Keila. Joga essa bola pela linha de lado. É mais um arremesso lateral. A favor mais uma vez ali da equipe. Que tem pressa a equipe do APEC. E a galera continua mandando aqui as mensagens, né? Galera sempre ligado, sempre participando com a gente. Sejam todos bem-vindos em nossas plataformas e a Federação Mato Grossense de Futsal. Sempre inovando cada vez mais para manter você super bem informado. Tá certo? Alô, Rudy Clay. Tá por aqui, Rudy Clay Nogueira. A Maiara Kelly também tá ligado. Quem tá ligado por aqui é a Daniele dos Santos. Também tá comigo, tá na festa. Olha ali, o time da APEC tentou a chegada ali com a jogadora Jaqueline. Perdeu. Vem pro domínio. Recuperação mais uma vez ali da equipe do Operário ali com a Raíssa. Deu um tapa nela, trabalha essa bola ali com a Júlia. Mais uma vez recebe ali a Raíssa. Trabalha. Toque de bola, vai tentando envolver mais uma vez ali o time do Operário. Vence o jogo pelo placar de 1-0 e vai trabalhando. Aí a bola na Gabi. Ela que balançou as cordas adversárias. Fez 1-0. Aí trabalhando mais uma vez. Olha ali. Tem, vem para o domínio. A Esther dominou. Rolou mais atrás. Tenta ali com a jogadora Aline. Marcação para cima dela. Vai ter que sair do gol ali a goleira. Bem ali a Dani Tiele. Aí ela tenta o passe, né? Assistência para a companheira. Mais uma assistência errada. E a bola se perde pela linha de lado. Vem mais uma vez para o jogo ali a Daniele. O Operário vai ficando com a vaga. Você vai sempre estar conectado comigo nas emoções que rolam no mundo do futsal. Sejam todos bem-vindos. Compartilhe a nossa transmissão. Você que ainda não compartilhou. Se você já compartilhou, nosso muito obrigado. Deixa seu like, a sua mensagem. Olha o chute cruzado. Bola desviada, vai para fora ali. A Keila bateu, bola em cima da Dani Tiele, a goleira teve que se virar para jogar essa bola para fora. Mais uma vez vai trabalhando essa bola. A gente vai lendo aqui as mensagens, né? E aqui o Rudy Clay fala aqui, Thiago Lima jogou no Operário, irmão do Lima, ídolo do Operário, Grêmio, Internacional, Benfica, Corinthians, Santos, etc. A informação vai chegando e a gente vai com certeza levando a emoção para você. Alô, Andréia Ramos, acabou de entrar, acabou de participar, valeu Andréia, aquele abraço. Estamos apenas no primeiro tempo da partida, primeiro tempo do jogo, na melhor do futsal na Copa do Brasil. Vem mais uma vez o Operário, Gabi. Ali, na verdade, quem estava lá era a Júlia. Ela bateu ali a camisa 14. Desta vez, o chute foi longe, foi para fora.
E aí, fim de papo no primeiro tempo. Cronômetro zerado, fim de papo termina o primeiro tempo da partida. 1 para a equipe do Pezão Operário, 0 para a equipe do APEC. Intervalo chegando. Daqui a pouco, todas as emoções do segundo tempo para você. Vale lembrar que hoje ainda tem aí o segundo jogo nesta manhã. 11 horas, o Grupo Santos enfrenta o time do CERC Mato Grosso do Sul, valendo vaga também para a próxima fase. Daqui a pouquinho nós voltamos com todo o segundo tempo para você. Não saia daí, fique ligado. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Copa do Brasil de Futsal Feminino.
Beleza, nós estamos de volta para o segundo tempo, que promete emoções, certamente, no futsal, né? Mais 20 minutos de muito futsal. E aí a gente vai saber quem é que vai passar de fase. O Operário está ficando com a vaca, vai vencendo o jogo pelo placar de 1-0. A equipe do APEC vai com tudo, sem dúvida nenhuma, para buscar o empate. Semana passada foi 3-3 o jogo lá em Mato Grosso do Sul. E a expectativa é de um segundo tempo muito recheado de emoções. E você vai acompanhar tudo isso aqui na nossa plataforma FMFS, a Federação Mato Grossense de Futsal. Uma paixão que transforma. Autoriza, a bola rola. Começa o segundo tempo para você. Um pro Operário, 0 para a equipe do APEC. É manhã de Copa do Brasil, hoje é futsal praticamente o dia todo. E você vai estar acompanhando tudo isso aqui nas nossas plataformas da Federação Mato Grossense de Futsal. Uma paixão que transforma. Tenta sair para o jogo ali, a equipe do Operário já recupera essa bola. Lateral. Vem para a cobrança ali o time do Pezão. Operário, vem o chute. Marcação, olha a sobra, vem a finalização, bateu ali a Daniele, em cima da marcação, recuperou, olha o chute cruzado, tranquilidade da Japa. Ela vem para a defesa, tranquiliza tudo ali a goleira Japa. Defendeu e pediu calma. Por aqui o nosso presidente, né, Pedro Verão, tá chegando por aqui. Bateu um papo legal com a gente, né? Aqui, nosso presidente da Federação Mato Grossense de Futsal, Pedro Verão, satisfação falar com o senhor. Uma manhã super especial, né, de Copa do Brasil, de decisão da Copa Mato Grosso. Fala pra gente aí. É, bom dia a todas as pessoas que nos assistem. Nós assistimos pelos nossos canais, pelas plataformas da Federação de Futsal. É uma evolução que até então, até pouco tempo, não existia. A gente poder estar mostrando ao vivo as competições. Então, é uma manhã festiva realmente, onde os times de Cuiabá, de Mato Grosso, disputam uma vaga para seguir em frente na Copa do Brasil. E, por outro lado, nós temos também o fechamento da seletiva, que é a Copa Mato Grosso, para a Copa Centro-Oeste, que é uma competição nacional, que depois ela... Há uma disputa entre todas as regiões para disputarem a Supercopa com grandes equipes, né? E o vencedor da Supercopa é o representante do Brasil na Libertadores das Américas. Então, há uma chance? Há uma chance, é uma possibilidade. Mas, muito boa a transmissão, essa evolução é salutar, é fundamental. E todo mundo se deliciar com o futsal, que é... A nossa, num dia que a nossa seleção também está jogando, estava até agora há pouco, estava ganhando de 1-0, de 1-0, e é a festa do futsal. É isso aí, realmente é muito, muito atrativo, né? Muito atraente a gente acompanhar o futsal de perto e poder também, juntamente com a plataforma da Federação Mato Grossense de Futsal, levar... Ao público em casa, né? Mato Grosso do Sul, por exemplo, as pessoas que não têm oportunidade de vir, tá acompanhando Mato Grosso do Sul em peso, torcendo para a equipe do Operário, assim como o pessoal do Mato Grosso acompanhando e torcendo para a equipe de Mato Grosso, a equipe do APEC. Enfim, parabéns, presidente. E o importante é que a federação, e aqui no caso a confederação também, a federação representando a confederação nesse momento, nós estamos adotando todos os protocolos de biossegurança, né? Nesse momento, um momento difícil, que nós passamos, a parte pior, acho que já passou, mas não podemos descuidar, porque essa pandemia ela é imprevisível, mas não podemos, temos que nos adaptar e partir para frente, não podemos nos acomodar, estacionar, porque a juventude, o jovem, a criança precisa do esporte para desenvolver, né? Mente ocupada com esporte ou mente desocupada com esporte é mente para uma série de coisas ruins. E a mente ocupada com esporte, ela é saúde, ela é desenvolvimento, ela é cultura. Tá certo, tá aí Pedro Verão, nosso presidente da Federação Mato Grossense de Futsal, batendo um papo legal aqui com a gente. E o jogo é bom. Continua 1 para a equipe do Operário, 0 para a equipe do APEC. O APEC precisa aí reverter o placar. Semana passada foi 3-3.
E a expectativa é de um segundo tempo muito legal, muito bacana. Já trabalha ali o time do Operário ali com a Pacheco. Bola se perde e vai pela linha de lado. Arremesso a favor da equipe do APEC. Aí vem trabalhando. Vem pro domínio de bola ali a Aline. Faz o domínio pela esquerda. Vai pro centro de quadra. Tentou fazer ali o pivô, a jogadora da equipe do APEC. Recuperação do Operário. Tentou, ajeitou legal, olha o chute, foi para a defesa. Dani Thiele ali, a goleira, olha, sobra o chute para fora. Pacheco teve a oportunidade, a Dani Thiele trabalhou na resposta, rapidinho, quase o segundo da equipe do Operário. 1-0, daqui a pouquinho tem mais jogão para você, daqui a pouquinho tem... O Irapuru, Grupo Santos, enfrentando o time do CERC de Mato Grosso do Sul. Na sequência, e às 17 horas, é a decisão da Copa Mato Grosso. X10 Futsal versus Santa Rita do Trivelato é o jogo que você vai acompanhar com a gente. E vai ser um prazer enorme ter você o dia todo no futsal. Olha ali a sobra. Fica sentindo a jogadora. Olha o chute no travessão. Sobrou mais uma vez, vem pro jogo, vem de novo trabalhando ali o time do Operário, chute, Dani Thiele! Vem pra defesa Dani Thiele, a Esther sente, sai de quadra, região ali do estômago, né? Região complicada, ela sai de quadra ali, sentindo bastante dores ali, a jogadora. 1-0 é o placar do jogo nas emoções do futsal, vem comigo nessa... Amante do futsal, muita gente participando, sejam todos bem-vindos em nossas plataformas aqui da Federação Mato Grossense de Futsal. Galera ligada, galera sempre conectada com a gente. Alô, Nina Oliver, ela tá ligada por aqui, Aline. Um abraço também a Nina, um abraço ao Márcio de Melo, a Renata Russo também tá ligado com a gente. É a Copa do Brasil, dois jogos aqui no ginásio Aicinto Cantins. Ginásio esse inaugurado no ano de 2007 para abrigar grandes jogos do futsal brasileiro. Aqui vem mais uma vez para o jogo, trabalhando de novo mais uma vez. Ali olha o chute, lá vem o time do Operário. A bola vai para fora, vai pela linha de fundo. É apenas saída de bola, tiro de volta que favorece mais uma vez a Dani Thiele. É o segundo tempo da partida. Tenta o domínio. Recuperou mais uma vez o time do Operário. Já vem para o jogo. Vai trabalhando. Tentou assistir. Bola vai mais uma vez lá pelo outro lado. Beleza, a informação vai chegando e a gente vai passando para você que tá ligado com a gente. Olha só, semana passada foi 3-3 e o novo empate leva a decisão para prorrogação. Quem vencer uma vitória simples fica com a vaga à próxima fase da competição, tá certo? Então fique ligado aí, estamos no segundo tempo da partida. Aqui ao lado dos nossos amigos do futsal. Essa rodada que tem aí. Na emoção, show do futsal para você. Por aqui o nosso presidente Pedro Verão, tá ligado com a gente. Por aqui também a Suelen Ferreira Marques, né, que é aí a nossa delegada da rodada da partida. Sente ali a goleira Japa. A goleira Japa vai sentindo, já vai se recuperando. Vem de novo para o jogo ali, time do Operário. Vem mais uma vez ali a Daniele. Tentou assistência, a bola se perde, vai lá para fora. Linha de lateral. Mais um arremesso. A bola vai se perde, vai pela linha de lado. Mais um arremesso que favorece o time do Operário. No toque de bola, recebe aqui a jogadora Janaína. Tentou o toque. Aí a própria Janaína pede desculpas para todo mundo. Daqui a pouquinho tem mais futsal para você. Daqui a pouco... O Irapuru, Grupo Santos, enfrentando a equipe do CERC de Mato Grosso do Sul.
o Grupo Santos tem que vencer no tempo normal para forçar a prorrogação. Um empate garante a equipe do Ceará aqui. Daniele. Recebe de volta essa bola ali, a camisa número 10. Vai trabalhando. Olha a jogada, limpou. Vem marcação firme. Chega firme ali a camisa 13, a Mariana. Para fazer o corte para a equipe do APEC. Mas sai jogando errado. Olha a Gabi. Dominou. Tenta. Olha ali a jogada, pode ser perigosa. Bola rolada. Vem de novo o time do Operário trabalhando. Raíssa. Ali no meio de quadra, trabalhando. Vem o chute, a batida da Daniele. Bola desviada, mais um canto. Bola que favorece mais uma vez o time do Pezão Operário. Escanteio cobrado. Lá vem o chute, a bola pelo alto. Vai para fora. Pela linha de fundo. É mais uma saída de bola, tiro de meta. Dani Tiele sai para o jogo trabalhando essa bola ali com a Jaqueline. Aline tenta, ali o passe para a Layara. Marcação firme para cima dela, ganha lateral ali o time do APEC. É o segundo tempo, pouco mais de 13 minutos para terminar o jogo. Precisa pelo menos do empate a equipe do APEC para forçar a prorrogação. Essa vitória parcial da equipe do Operário vai garantindo o time de Mato Grosso do Sul na próxima fase. Bola pela linha de lado, é mais um arremesso lateral. Lá vem Layara mais uma vez para o jogo. Vai trabalhando. Assistência. Tenta, perde a bola. Recuperou. Olha o Operário chegando mais uma vez. Mariana rolou. Olha o chute, a batida para fora. Raíssa bateu, a bola subiu demais, foi pela linha de fundo, pede o desvio, portanto o árbitro marcou saída de bola, escanteio que favorece mais uma vez o time do Pezão Operário. Vem aí a Copa Centro-América de Futsal, tudo isso você vai acompanhar em nossas plataformas da Federação Mato Grossense de Futsal. Federação Mato Grossense de Futsal, FMFS, uma paixão que transforma. Vem comigo, sempre ligado comigo na festa do futsal. Vem mais uma vez pro jogo, olha ali o chute pra fora. Daniele teve a chance, ela bate a bola caprichosamente, vai pela linha de fundo. Por pouco não amplia o placar a equipe do Operário. Só torceu a Dani Tiele. A goleira só torceu porque o chute foi forte e passou tirando tinta da trave, né? Como a gente costuma dizer na linguagem do futsal. Vem mais uma vez para o jogo trabalhando ali a Gabi. Recebe essa bola, Gabi. Vem o Perário de novo, trabalhando mais atrás. O tempo vai passando. Vai ficando com a vaga a equipe do Operário. Aí o APEC encontrar o caminho do empate. Levantamento de bola tentando ali, a linha, a bola vai mais uma vez, a Aline tenta ali com a jogadora, a Jaqueline, ganha lateral a equipe do APEC. É mais um lateral que favorece mais uma vez a equipe do APEC. Copa do Brasil de Futsal Feminino. Alô, Hélio Lima, tá lá em Dourados, Mato Grosso do Sul, curtindo. Valeu, Hélio, aquele abraço. Vem pro jogo, trabalhou mais uma vez ali a equipe do Operário. Olha ali a jogada boa, tem um chute, olha, sobra na trave, a bola não entra. Na trave, a bola não entrou. Por pouco o time do Operário não amplia o placar de novo com a Gabi. Ela bateu e a bola caprichosamente vai na trave, não entra. Ganha escanteio. Já cobrado, olha o chute. Em cima da marcação é mais um lance para a equipe do Operário. Por muito pouco a equipe do Operário não amplia o placar. Lateral cobrado mais uma vez ali a Pacheco. Trabalhou, boa jogada. Rolou atrás, olha o chute, a bola para fora. Linha de fundo. Aí o tempo técnico. Presidente, o cronograma da Federação Mato Grossense de Futsal para os próximos meses, passa para o torcedor.
Nós estamos já ultimando o início da Copa Centro-América, tanto masculino, o gênero masculino e feminino, que na verdade é o estadual, né, adulto. Estamos programando também as categorias de base, à exceção do sub-7, todas aquelas categorias que dão vaga para a taça, para a competição nacional, a Taça do Brasil, estão programadas, já está no site da Federação. Já está divulgando para as equipes cadastradas, né? De forma que esse ano nós vamos realizar todas as competições, à exceção do sub-7. Nós estamos com a Copa, já realizamos a Copa do Brasil masculino, né? Onde os nossos times não foram tão bem quanto de outras oportunidades. Vamos realizar a Copa Centro-Oeste, que deve ser aqui em Cuiabá. Estamos A final da Centro-América já está com data marcada, inclusive com transmissão ao vivo pela TV aberta, né? E os nossos jogos sempre serão transmitidos, pelo menos as finais ou as semifinais serão transmitidos por esse canal aqui. Tá certo, tá aí batendo um papo legal aqui com o nosso presidente, o Pedro Verão. É a Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma, portanto, o calendário aí recheado aí do futsal, com exceção do sub-7. Vai ter muito futsal nos próximos meses e você vai acompanhar tudo em nossas plataformas. Olha ali o time do APEC chegando. Recuperou, tentava a jogada ali a Esther. Bola pela linha de lado. Arremesso lateral já cobrado. Trabalha, vem pro jogo ali a Aline. Vem o APEC mais uma vez. Vai pro goleiro linha agora a equipe do APEC. O tempo vai passando. Não resta outra alternativa, vai ter que se abrir. Mais uma vez para o jogo, trabalhando ali a Aline. Abertura de jogada, deu certo. Toque de bola, clareou. Tenta, mais uma vez, olha ali, tem que tirar de qualquer maneira. Uma bola perigosa ali da Mariana, que está de goleiro a linha agora. E aí a companheira Aline não teve outra alternativa, teve que encher o pé, meter o bico nela. E a bola se perdeu, foi pela linha de lado. É mais um arremesso lateral. Já vem para o jogo mais uma vez ali o time do Operário. Você ligado comigo nas emoções do futsal. Sejam todos bem-vindos em nossas plataformas. Daqui a pouco tem mais um jogão para você. Daqui a pouco tem Grupo Santos. O time da casa enfrentando daqui a pouco na sequência. Mais um jogo enfrentando a equipe do CERC de Mato Grosso do Sul. E mais uma vez lateral, já vem para o jogo trabalhando mais uma vez ali. Se defende o time do Operário, recupera, olha ali, tá sem goleira, vem ali para o jogo, cabe o tiro, chute, vem para a defesa. Mariana, a bola vai para fora, não tem outra alternativa, a equipe do APEC tem que se abrir, por pouco não toma o segundo gol. Vem mais uma vez o Operário, chute, a Mariana foi para a defesa da Nitielli. Vem comigo na emoção, show, galera ligada, Nina Oliver. Tá ligado comigo, valeu Aline, aquele abraço pra você. Mais uma vez pro jogo trabalhando. Alô, Márcio de Melo, também tá ligado por aqui, Renata. Também muita gente participando, como é prazeroso ter a galera com a gente nas nossas transmissões. Aí o Operário vem mais uma vez pro jogo. Vai trabalhando, tentando ali a jogada com a Janaína. Bola pela linha de lado, arremesso que favorece o time do Pezão Operário. Aí o representante de Mato Grosso do Sul vai trabalhando. Um dos representantes de Mato Grosso do Sul vai trabalhando. Recuperação da equipe do APEC. Tenta. Arbitragem para e marca a falta em cima da Laiara. Falta que favorece a equipe do APEC lá na quadra de ataque. É uma oportunidade boa. Vai ter agora a equipe do APEC. Aí perdendo o jogo pelo placar de 1-0. Aí vem a nova goleira linha. Agora tá ali, na verdade, quem tá, na verdade, volta, né? A goleira que começou a partida, a Tatiele, camisa número 2. É falta que favorece a equipe do APEC, que vem pra cobrança ali a jogadora Aline. Bola rolada. Aí mais uma vez a Aline. Tentava a jogada por aqui na Mariana, mas ali o lance não foi legal. Bola se perde e vai pela linha de lado. Arremesso lateral cobrado, trabalha, vem de novo para o jogo ali a Gabi. Deu um tapa nela.
vai receber de volta aqui a camisa 26, a Gabi. Aí no toque de bola, vai envolvendo ali com a Janaína. Aline vem para recuperar essa bola. Recuperação da camisa 4. Aline, bate e rebate, a bola vai sobrando ali para a Tatiele praticar a defesa. Não sai bem ali no campo de defesa, não sai bem ali na jogada a equipe do APEC. A bola se perde e vai pela linha de lado, o tempo vai passando. Não consegue o empate a equipe do APEC, o Pezão Operário vai ficando com a vaga. É Copa do Brasil e hoje às 17 horas tem a decisão da Copa Mato, da Copa MT. A Copa MT vai bombar hoje às 17 horas. X10 Futsal enfrentando a equipe de Santa Rita do Trivelato. Vale vaga, né, para o representante de Mato Grosso na Copa Centro-Oeste. Ou seja, somente a partir desta competição, aí a gente vai no futuro conhecer o representante de Mato Grosso nas competições nacionais. Keila. Recebe a Keila mais uma vez a camisa 4. Toque de bola para Gabi. Vem a marcação forte ali da jogadora Mariana para cima dela. A bola vai e se perde. Linha de lateral é mais um arremesso que favorece ali a goleira Japa. Favorece a equipe do Operário. Na verdade a bola saiu pela linha de fundo. Aline. Mais uma vez trabalha essa bola aqui a Mariana. No toque de bola recebe ali a Esther. Aline. Lá na ala direita vem para o jogo ali. Aline recebe de novo. Centralizada, ela tenta jogada na Mariana. Mariana não entendeu o recado. Faltou ensaio na semana e a bola se perde em linha de lado. É mais um arremesso que favorece a equipe do Operário. Sem pressa alguma, Operário vencendo o jogo, classificando para a próxima fase. Aí para o jogo, mais uma vez, vai no toque de bola. Copa do Brasil de futsal feminino. Manu. Aí no toque de bola. Olha ali o Operário tentando. Bate e rebate. Chega a marcação. Olha a sobra, o chute em cima. Recuperação ali a Natiele. Ela foi para o chão. Falta em cima dela. Marcou ali a arbitragem. Falta em cima da Natiele. Camisa 14 da equipe do APEC. Já cobrou. Aline. Aí a bola na Tatiele. Aline. Quase que se atrapalha ali, Aline. A bola volta. Tranquilidade da Japa. Aí a Japa tentou surpreender, mas não pegou bem na bola. A bola se perdeu pela linha de fundo. É apenas saída de bola. Tiro de meta que favorece mais uma vez o time do APEC. Olha a jogada, vem mais uma vez ali para fazer o corte. Mais uma vez a camisa número 4, Aline. Linha de lado, é mais um arremesso que favorece mais uma vez o time do Operário. Estamos no segundo tempo da partida, o segundo tempo na melhor emoção do futsal. Olha o chute, vem para a defesa. Para você que chegou com a gente desde o primeiro tempo, né? De repente deu a saidinha e voltou para o segundo tempo. As equipes não trocam de lado, né? Atendendo aí o protocolo sanitário aí na competição. E aí as equipes não mudam de lado do primeiro para o segundo tempo. Tá certo? Estamos já no segundo tempo da partida. Pouco mais de 7 minutos para o término do jogo. Keila. Aí no toque de bola. Lá pela esquerda, trabalha bem, vai no toque de bola, tenta envolver. Bola chega aqui na Keila. A camisa 4 recebe. Vai trabalhando. No toque de bola, mais uma vez ali, Daniele já trabalha. Vem, recebe ali a Pacheco. Tenta, perde. Marcação. Olha a sobra. Vem para o jogo a Manu, recupera para a equipe do Operário. Trabalhou a Manu, ela foi para o chão, arbitragem para. Marca falta. Falta em cima da Manu e é
oportunidade muito boa para a equipe do Operário. Tem uma grande oportunidade na bola parada. A equipe do Operário já está ali com ela sob seus domínios. A Daniela é a camisa número 10 da equipe. Vamos ver se tem jogada combinada. Será que vai encher o pé? Vai bater direto. Vamos ver. Vem para a cobrança ali a Daniele. Autorizada. Vem para a cobrança. Jogada combinada. Manu recebeu essa bola. Aí ela vem para o domínio. Tentou encarar a marcação. Recuperação chega para fazer o corte. A defesa da equipe adversária da equipe do OPEC. Sempre em cima do lance, né? Aline, camisa 4 da equipe do OPEC. Em todas as jogadas, ela que está com a bola. Vai trabalhando mais uma vez ali com a Tatiele. A goleira trabalha. Vem no toque. Olha a sobra. Recuperou. Keila. Aí no toque de bola mais uma vez ali o time do Operário. A bola seria aqui para Keila. Vem a marcação, recuperação. Bloco de defesa da equipe do APEC. Recupera. Aline. Aí a Aline vem pro jogo. Vai trabalhando, pede a passagem da companheira, recebe ali a Layara. A camisa 8, Layara dominou, tentou, marcação para cima dela. Ela consegue o toque. A Aline levantou, ajeitou, tentou, afasta de qualquer maneira. A bola vai sobrar mais uma vez ali na Manu. Tenta tranquilizar o sistema de defesa, fica sentindo a goleira Tatiele. Fica sentindo aqui a goleira bem aqui do lado direito de defesa da equipe do Pezão Operário. O tempo vai passando. Vamos chegando já na reta final da partida. A equipe do Pezão Operário vai ficando com a vaga. Vai vencendo o jogo por 1-0. Vai ficando com a vaga. Semana passada o jogo foi 3-3. Um grande jogo lá em Mato Grosso do Sul, né? A equipe do APEC chegou a abrir 3-0 lá. Para você ver o que é o futsal. O time do APEC chegou a abrir 3-0. Teve expulsão para os dois lados. Né? Aí o time do Operário foi com goleira linha e olha só, acabou empatando o jogo em 3-3 semana passada lá em Mato Grosso do Sul. E um resultado super importante lá, porque vai conquistando a vaga com esse resultado de momento. Vai vencendo o jogo. Super bem informado dos acontecimentos do futsal mato-grossense e, claro, né, do Brasil. Confederação Brasileira de Futsal também ligada com a gente na festa, na parceria legal. Vem de novo para o jogo, a bola vai se perdendo lá pela linha de fundo. É mais um tiro de meta que favorece mais uma vez a goleira, a Tatiele, que volta à quadra. Já trabalha. No ataque, ela tentava a jogada ali na camisa 16, Caroline. Bola pela linha de lado, tentou a jogada de efeito ali a Manu. É que a quadra ficou curta, senão a Manu ia fazendo uma jogadaça para cima da adversária. Olha o toque de bola. Os bancos de reservas, é rapaz, ânimos à flor da pele. Do lado da equipe do APEC, tá ajoelhado ali o treinador, o Cristiano Paiva. Do lado do Operário, o Pororoca fala bastante ali com as suas jogadoras.
Ele é aquele treinador que ele fala e ele gesticula, né? Vai gesticulando aí. É o técnico Pororoca da equipe do Pezão Operário. Continua 1-0 no placar do jogo na Copa do Brasil, valendo vaga para a próxima fase. Em caso de empate, caso a equipe do APEC conquiste e consiga o empate, aí teremos a prorrogação. Vem o Operário chegando ali na resposta, tentando passa o pé por cima da bola ali, a jogadora da Nidiele. Bola desviada, vai para fora pela linha de lado. É mais um arremesso. Vem para o jogo. Toque de bola, recebe aqui a jogadora Gabi. Trabalhou. Tentava o passe mais uma vez ali na jogadora Pacheco. Pacheco deu uma pedrada agora para a companheira não entendeu o recado, a bola se perdeu pela linha de lado. Vai mais uma vez na goleira, linha ali. A bola saiu pela linha de lado, mais um arremesso lateral a favor mais uma vez da equipe do Operário. Aí o Operário trabalha. Vai tentando. Gabi recebe pela direita, ela tenta o passe. Marcação. Recupera. O tempo passando. Pouco mais de 3 minutos para o término da partida. Olha a jogada boa. Passou por duas, tentou assistência. Vem no pé ali da Daniele. Tatiele, a goleira, trabalha. Evita uma eventual oportunidade clara de gol da equipe do Operário. Lateral, vem Esther para a cobrança. Esther vem para a cobrança, tem pressa mais uma vez ali, time do APEC. Ela já cobrou. Aline trabalha. Vem ali a Tatiele. O passe dela não foi legal, o tempo vai passando. Perde tempo técnico mais uma vez ali, o time do Pezão Operário. O técnico Pororoca vai conversar com as meninas. E claro, né, do outro lado também vai aproveitar para acertar os últimos detalhes ali a equipe do APEC. O técnico Cristiano Paiva. Eu aproveito para mandar um abraço para você que está ligado comigo na emoção aqui na nossa transmissão. Grande abraço para todo mundo. Sejam todos bem-vindos em nossas plataformas. Galera sempre ligada com a gente, né? A Nay Oliveira está por aqui. Alô, Lucas Nepomuceno também está ligado. Alô, Suziane Dias. É, está terminando o jogo. Daqui a pouquinho, finalzinho de partida, pouco mais de 3 minutos para o término da partida. Mais uma vez, quem está ligado com a gente por aqui é o Rudy Clay. Lucas está por aqui. Um abraço também ao Brian Robert. Está ligado, torcendo para a equipe do APEC. Mande sua mensagem, participe com a gente. É um prazer enorme ter vocês com a gente em nossas transmissões. Prazer demais ter vocês por aqui, sempre ligado com a gente, né? 3 minutos e 1 segundo para o término da partida. Reta final do jogo, reta final da partida. Não dá para deixar para depois. A equipe do Operário vai ficando com a vaga. Aí a goleira Japa. Vem para o jogo, ela tenta o levantamento de bola, tentou a ligação direta na quadra de ataque ali com a Manu. Bola se perdeu e foi para fora. Na sequência tem mais futsal feminino, tem mais Copa do Brasil. Na sequência você vai acompanhar mais um jogo aqui na nossa plataforma da Federação Mato Grossense de Futsal. Daqui a pouquinho tem Grupo Santos versus a equipe do SERC. Futsal feminino. O Grupo Santos tem que vencer no tempo normal para forçar a prorrogação. É uma tarefa complicada da equipe do Grupo Santos. É vencer no tempo normal para forçar a prorrogação. Ou seja, vão ter que ter atenção redobrada, correr um pouquinho mais
para alcançar os objetivos. Mais uma falta. 2 minutos e 19 segundos para o término da partida. Um para a equipe do Operário, 0 para a equipe do APEC. Vem comigo, torcedor. Compartilhe a nossa transmissão. Você que ainda não compartilhou, você que já compartilhou, um grande abraço. Obrigado pelo carinho. Mande a sua mensagem, participe sempre com a gente. Bola parada a favor da equipe do Pezão Operário. Aí a bola rolada curtinha para Janaína. Janaína deu um tapa nela. Vai trabalhando. Manu. Valoriza a posse de bola a equipe do Operário. Olha ali a sobra, vem para o jogo. A Gabi dominou, saiu do gol ali a goleira. Ainda a Gabi. Bola rolada, o chute, a batida para fora. Pela linha de fundo. Chegou mais uma vez a equipe do Operário. No chute ali da Manu. A bola vai para fora. Goleira linha mais uma vez. Não tem outra alternativa. Não resta outra alternativa. Vai ter que se abrir. Com isso vem o Operário. Agarrada ali. Tem cartão amarelo. A Layara perdeu a bola e depois teve que segurar. Agarrou ali a adversária. A Layara recebe o cartão amarelo. A jogadora da equipe do APEC. Era Gabi que ia ganhando ali, né? Na dividida. Foi agarrada. Sente um pouquinho ali a região. A mão esquerda. Mas tá tudo certo com ela. Tá tudo legal. Vem pra bola parada mais uma vez ali a Daniele. Vem para a cobrança mais uma vez ali, vem para o jogo mais uma vez ali. A equipe do Operário tem jogada combinada. Daniele chama a responsabilidade, bola rolada, jogada combinada. Olha ali o chute, marcação. Recuperação da equipe do APEC, mas não sai jogando bem ali na saída de bola. Pouco mais de um minuto para o término da partida. Manu, bola rolada. Será que chega? Não chegou. Foi um pouco forte, não deu para Janaína chegar na bola. A bola se perdeu pela linha de lateral. É mais um arremesso. Vai ali a Mariana mais uma vez na goleira linha. Pressionada ali a Aline. Mariana. Aline. Aí ali no toque de bola, Esther. Ajeitou, passou, tentou assistência, o passe, a Mariana tentou o passe. Quem estava ali na jogada, a Mariana, tentou receber o passe, né? Quem deu o passe para ela foi a Jaqueline. Aí o passe para Esther. É. O tempo vai passando. Vai carimbando o passaporte, a vaga para a próxima fase, a equipe do Pezão Operário. Daqui a pouquinho tem Grupo Santos, daqui a pouquinho tem para você. Grupo Santos versus a equipe do SERC. É Mato Grosso versus Mato Grosso do Sul. Na Copa do Brasil de futsal feminino. Aí no toque. Assistência. Recuperação bem para o jogo, mais uma vez é a Aline. Perdeu na saída. Olha ali, cortou a primeira adversária. Vem a Aline para fazer o corte. Recupera. Bola se perde, vai pela linha de lado. Pouco mais de 2 minutos para o término da partida. Olha ali a jogada. Lá vem o Operário. Tentava ali a Janaína. Vem a marcação para cima dela, o APEC se defende. Tem que buscar o gol a equipe do APEC. Mas quem tem a bola é o time do Pezão Operário. Aí a bola rolada mais atrás, vem para o jogo trabalhando mais uma vez ali o time com a Manu, o time do Operário. Tenta. Atenção.
Bola pela linha de lado, é mais um arremesso. Olha a sobra para matar, vem ali pro jogo, dominou, limpou, bateu na rede pelo lado de fora. E aí? Terminou! Classifica a equipe do Pezão Operário para a próxima fase da Copa do Brasil. O APEC fica pelo caminho. O APEC de Mato Grosso fica pelo caminho. Classifica a equipe do Pezão Operário. Depois de um 3-3 em casa, o time veio a Cuiabá e venceu pelo placar de 1-0 com o gol da Gabi no primeiro tempo. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Fique aí, daqui a pouco tem mais futsal. Daqui a pouquinho tem para você Grupo Santos versus a equipe do CERC. A você que nos deu o prazer da audiência nesse jogo, prazer enorme, hein? Deu Pezão Operário, 1-0, o APEC fica pelo caminho. E olha só, eu já faço o convite para você, nós vamos ficando, fechando essa transmissão por aqui, agradecendo a sua audiência, mas olha só, daqui a pouquinho, link aberto para o próximo jogo entre Grupo Santos versus a equipe do CERC. Então fique ligado aí, daqui a pouquinho, link aberto para a próxima partida. Grande abraço!